Pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Como eu disse que eu ia fazer, né? Eu disse que eu ia gravar alguns vídeos trabalhando alguns temas ligados à história da música, porque eu vi que realmente o nível de desinformação tem sido muito grande, né, sobre o assunto no meio adventista, no nosso meio. Não por maldade ou por falta de boa intenção, não é isso. A gente tem visto que realmente tem muito mal entendido nas conversas, nos debates e principalmente nos vídeos que são lançados sobre o tema. E eu acho que a gente que estuda música, que vive a música esse tempo todo, tem que começar a se posicionar e a falar, né? Eu não me coloco aqui como a maior sumidade no assunto, longe de mim fazer isso. Só que pelo menos eu tenho aí mais de uma década de leitura sobre o tema. Então eu acho que, mesmo não sendo uma sumidade, eu acho que eu tenho sim um respaldo suficiente para dizer e para pelo menos começar a dar a orientação para as pessoas, para elas não ficarem nessa bagunça, nesse caos que tem sido esse assunto. E acho também que é hora dos músicos começarem a se posicionar para falar sobre esse assunto, porque quem tem que falar principalmente desse assunto são aqueles que estudam arte e cultura, né? No caso, os músicos, artistas e assim vai, né? Lógico, sem dispensar a parte teológica, né? O que eu vou falar hoje é uma síntese de muitas coisas que eu li. Depois posso dar alguns nomes. Eu não vou falar de livro especificamente, porque na verdade o que eu vou dizer hoje aqui é uma síntese de vários livros que eu li durante essas mais de uma década ali que eu leio sobre o tema. Então, acho que fica até pior ficar lendo aqui, né? Prefiro falar daquilo tudo que eu entendi. E fica mais fácil para vocês também entenderem de uma forma menos, digamos, menos chata, né? Beleza. O tema que eu escolhi falar hoje é sobre uma síntese da história da música. Assim, lógico, muita coisa eu não vou conseguir falar porque não dá tempo, né? Quem sou eu para falar tudo? Até porque ninguém sabe totalmente a história. Mas eu vou falar daquilo que está nos livros, que está nos escritos, feito pelos grandes estudiosos da história da música, da parte da cultura. E depois eu dou as fontes para você também, igual eu fiz no outro vídeo, né? E para a gente começar, nós temos que entender o seguinte: lá atrás, né, como eu estava dizendo da música judaico-cristã, né, a questão dos instrumentos que foram usados pelos judeus, pelo povo hebreu lá atrás, né? Nós temos que entender também que tudo começou, como começou dessa maneira a música hebreia, que depois foi com o tempo se tornando a igreja cristã, né? Mais para frente, nós temos também que entender que em cada cultura existia-se a música deles, que a gente chama de música autóctona. O que é música autóctona? É a música da terra. A música oriunda da terra nativa, por exemplo. Vou dar um exemplo. Você pega um índio, sei lá, de um país tipo Bolívia, vamos pensar assim, lá atrás, antes dos brancos terem invadido lá, etc. Eles estavam numa terra X, com clima X. E eles conviviam com X pessoas, e essa comunhão trouxe um certo. Trouxe uma união de pessoas com uma crença, e não só a crença, mas também trouxe um costume, trouxe hábitos ligados não só pela crença, mas também ligado pelo hábito de estar convivendo uns com os outros, certo? Né? Então tudo isso gera a parte cultural, a cultura das pessoas, certo? E essa cultura também vai formar a música. Correto? Porque a música está totalmente é fruto da cultura. Então, de novo, o índio mora em tal lugar, que é um clima tropical, mora com outras pessoas desse mesmo local, essas pessoas juntas formam um pensamento cultural, que também tem a ver com a crença que eles têm em comum. E isso tudo fomenta a cultura deles e, lógico, vai fomentar a arte deles. Tanto a arte musical, tanto a arte. Por exemplo,
o que eles vão pintar, o que eles vão desenhar, o que eles vão fazer, a parte de construção arquitetônica deles e como que eles construíam as coisas, etc. Né? Então, nós temos que pensar que cada tribo de cada local tinha a sua própria forma de fazer cultura e, com isso, a sua própria forma de fazer arte. Então, você vai pensar que em todos os continentes, em todos os locais, existiam culturas diferentes, com crenças diferentes e, com isso, resultados musicais diferentes. Né? Então, eles moravam, por exemplo, você pega um povo da China, ele já tinha uma crença totalmente oposta, vamos pensar, né? Com certas diferenças do povo da América lá. Então, eles juntos tinham uma cultura X, num clima X, numa questão geográfica X, e isso tudo gera uma cultura deles e a arte deles. Né? E como eu disse ontem, na questão dos instrumentos judaicos, né, que eram os instrumentos usados pelo povo hebreu e tudo mais, o povo chinês também tinha a sua própria forma de fazer música e também tinha a sua própria forma, os seus próprios instrumentos. Né? Aí o povo japonês também tinha os seus instrumentos, com a sua forma de pensar, com a sua cultura e etc. O povo da África também tinha os seus instrumentos X, devidos ao clima X, o que eles tinham de material para fazer instrumento também, juntado à questão da crença, da questão do clima. Então já gerou uma outra música. Aí você pega o povo europeu, também tinha suas tribos, tinha a sua forma de fazer música, tinha a sua forma de pensar o mundo, as suas crenças. Aí também pega na Oceania. Se bem que Oceania é um assunto bem mais complicado, que foi o último lugar a ser descoberto. Né? E você pega a questão dos egípcios, os indianos. Então, cada local tinha a sua própria música. Isso é tão mais complexo porque, na verdade, cada lugar tinha várias tribos, e várias tribos com suas diferentes manifestações. Lógico que numa proximidade vai ter um certo parentesco de pensamento cultural, porque são lugares próximos, mas quanto mais distante, mais diferente vai ser o pensamento cultural dessas pessoas, certo? Por isso que você vai ter uma África percussiva, uma música totalmente percussiva, ligada, lógico, às culturas africanas. Aí você vai ter uma música com instrumentos bem exóticos lá na Ásia. Você vai ter uma música diferenciada de todas essas aí também no Oriente Médio. Você vai ter uma música europeia de várias cores e vários estilos, porque também tinha várias tribos e vários pensamentos dentro da Europa, né? Isso tudo antes de existir a parte civilizatória, certo? Não tinha ainda Império Romano, não tinha ainda Grécia, nem nada disso, né? Nas Américas também, provavelmente, tinha as tribos e tinha os pensamentos deles diferentes, certo? Então, por isso que existiam vários estilos musicais diferentes. Então, esse pensamento que a gente acredita, que as pessoas dizem que existe uma música única, e essa às vezes até chega assim no escândalo das pessoas acharem que a música era uma música clássica, né? Pelo amor de Deus, né? Cada região tinha a sua própria música, e essas músicas não tinham nenhuma relação com a música erudita atual, certo? Correto? Por isso, todos os estudiosos da área sabem que cada local, cada tribo e cada continente tinha sua própria música e vários tipos de música diferentes. Por isso a questão, essa questão de ter estilos musicais distintos, assim, diferentes, plurais, é uma coisa super normal. Super normal, certo? Inclusive, no livro que eu disse, que eu citei ontem, ele cita cada cultura autóctona da época. Fala dos instrumentos que eram usados na China, no Japão, na África. Aí, por exemplo, tem muito preconceito quanto à parte percussiva da música africana, mas você sabia que, pelos historiadores, os batuques africanos da época, lá atrás, era uma forma de comunicação? Não era apenas um batuque desorientado e sem noção nenhuma.
Muitas vezes esses batuques eram usados para uma forma de diálogo entre as pessoas, umas para as outras, e também um diálogo com a questão divina. Certo? Então, o batuque era uma questão de comunicação, né? É muito mais assim, digamos, tem muito mais conhecimento por trás disso que as pessoas, às vezes, com o molde europeu, acredita. Certo? Então, ficou claro aqui então que existe vários continentes e vários pensamentos distintos. Certo? E com o decorrer do tempo, né, continua esse pensamento durante muito, mas muito tempo, muito, muito tempo, né? E o que começou a achar a mudar um pouco isso, né, foi a questão da cultura grega. Os gregos, que são os grandes responsáveis pela questão filosófica do Ocidente, certo? E os escritos dos gregos, que foi o pessoal que veio antes de Roma, né, do grande Império Romano, eles escreveram e foram realmente fizeram uma grande diferença na história do mundo, né? E foi daí que começou a ter uma diferença dessa coisa de começou-se a ter um pensamento intelectualizado que começava a invadir a Europa. E foi a própria Roma antiga que pegou desse conhecimento e ampliou, né? Tomou posse dessa cultura, né? Com o tempo, a Igreja Católica também, como fazia parte do Império Romano, assim, com o tempo, após Cristo ter morrido, o tempo se passou, os cristãos foram perseguidos, mas depois, com o tempo, o cristianismo foi parte, né, de Roma. Quando a Roma estava caindo, né? E a Igreja Católica tomou posse do Império Romano, né? A questão da crença, né?